Olá, hoje o prazer de mais um programa Sérgio Lobach com Atitude. Vamos conversar com uma figura hoje maravilhosa, um maranhense que escolheu Nova Friburgo para viver. Trabalhou muito, teve muita atitude na vida dele, é uma história bem bonita, ok? Pessoal, vamos conhecer o seu Agenor. Trabalhou em várias lojas de Nova Friburgo, um maranhense que veio parar aqui nos idos dos anos 69, não é isso, Agenor? Mais ou menos, foi 69. Então, vamos começar falando da sua história. Ah, minha história é uma história muito... Vamos começar lá no Maranhão. Lá no Maranhão eu sou... nasceu lá? Nasci lá no Maranhão, na cidade de Porto Lago da Pedra, no interior do estado do Maranhão. Cinco irmãos homens e três mulheres. Eu mais velho, mas sempre fui teimoso, né? Papai era fazendeiro. Você sabe como é que é fazendeiro do interior, aqueles coronéis? E ele tinha alguma criação, alguma plantação? Ah, a fazenda, tinha. O que era a fazenda? Era de quê? É, criação de gado. O Maranhão é um dos maiores produtores de arroz do Brasil. Muita gente pensa que não, né? Isso. Aqui o pessoal planta arroz dentro d'água. Isso. Lá no Maranhão, em qualquer lugar que você plantar arroz, vai dar arroz. Que bacana, eu não sabia disso. É, no duro. E na fazenda lá tinha plantação tinha tudo, de arroz? A gente tinha tudo, tudo, tudo. E o gado era o quê? De leite ou de corte? Gado de leite, porque as minhas irmãs, as minhas irmãs iam casando, que eram três, e moravam tudo perto. Então o papai sustentava aquele pessoal todo, os netos. É tanto que os netos do meu pai não chamavam ele de vovô, era Papai Cícero. Papai Cícero, porque, que bacana. Então era uma cidade do interior do Maranhão. Era interiorzão, poxa, um lugar que não ia nem carro. Poxa, eu nasci e me criei na roça. E com 16, 17 anos, eu resolvi fugir de casa e vim embora pra... Não, peraí. Vai devagar. Primeiro, você que está assistindo, que é criança, que é adolescente, não vai fazer faça um igual o seu Agenor. Agora, essa história eu quero ouvir. O senhor fugiu de casa? Fugiu de casa. Quantos anos? Eu tinha 17 anos, mais ou menos, já tinha um filho. Agora, conta essa história. O senhor já tinha um filho? Já tinha um filho, era pai de um filho. Esse meu filho hoje mora aqui em... Itapirona. E o seu filho, à época, ficou com seu pai? Ficou com a mãe dele. E depois, a mãe, com dificuldade de criar, meu pai pegou, criou. O senhor tinha se separado? Tinha separado. Da mãe do seu filho? A mãe do meu filho. O senhor tinha 17 anos? 17 anos. E aí resolveu fugir de casa? Fugir de casa. Por quê? Qual foi a motivação? Meu pai me trazia igual um... aquela coisa... Muito rígido, é muito rígido. Você tem que namorar a filha do fulano. E eu não era assim. Eu queria... Os casamentos ajeitados que tinham passado, aquela coisa, né? De dizer, não, porque você tem que casar com a filha do fulano de tal, porque é meu amigo. E assim as coisas. O senhor nunca tinha saído da cidade que o senhor nasceu? Naquela época, eu sempre viajava com meu pai. Certo. Eu conhecia Fortaleza, a maior cidade que eu conhecia era Fortaleza, no Ceará. Teresina, tá? Que eu Piauí, sempre ia em Teresina, no Piauí. Tá? São Luís eu não conheço. E eu, aquela coisa, eu cresci pensando assim, eu vou a hora que eu vou sumir, eu quero viver a minha vida. Não vou fazer isso que eu estou falando aqui, não. Isso aí. Eu criei dois filhos, mas foi completamente diferente da minha criação. Então conta, agora conta essa história que é bacana. O senhor fugiu de casa, o senhor foi para onde? Eu vim para Teresina. Papai dizia assim, se você fugir, eu vou atrás. Então ele já desconfiava, o senhor tinha essa ideia? É porque eu falava. Ah, eu não escondia, um dia eu vou sair de casa, eu vou sair, eu falava. E eu era rebelde. Entendi. Aí você foi para Teresina. Fiquei em Teresina, fiquei 10 dias em Teresina, tirei documento em Teresina, que eu só tinha certidão de nascimento. Depois de Teresina, eu vim para Fortaleza, fiquei mais 10 dias em Fortaleza. E depois eu resolvi vir embora para o Rio de Janeiro. Por que o senhor escolheu o Rio de Janeiro? Naquela época a gente tinha Brasília, São Paulo, mas eu nunca gostei de São Paulo. Brasília era mais ou menos, só tinha candango. Como eu não queria trabalhar... serviço pesado, o Rio de Janeiro eu achei bom, é mais fácil. Quando eu cheguei no Rio de Janeiro, fui trabalhar em vendas, que é a minha profissão até hoje. Muitos nordestinos fizeram esse caminho, né, para o Rio, para São Paulo, né? Ajudaram muito a criar o estado do Rio, São Paulo, Minas Gerais. Então, aí o senhor chegou no Rio de Janeiro, o que o senhor foi fazer? Eu cheguei no Rio de Janeiro, fiquei... Sabe o que aconteceu? Uma coisa muito importante. Naquela época não tinha rodoviária Novo Rio. Os ônibus que vinham do Nordeste... parava lá no São Cristóvão, onde tem aquela feira dos Onde tem a feira dos nordestinos. Era ali. Ah, então, nós paravam ali. Ali, eu fiquei maluco.
Fiquei 3 dias, eu dormi 3 dias no aeroporto Santos Dumont, sentado num vaso. Uma cidade grande, né? Pô, não tinha, mas aí eu me descobri, poxa, um cara falou comigo, vai, eu entrava no banheiro daquele, fechava a porta e ficava lá sentado. Só dormia sentado, sentado no vaso sanitário? É, fiquei 3 dias, mas eu tinha um dinheirinho ainda. Certo. É, dali, eu conheci um rapaz que trabalhava em obra, lá no Jardim Botânico, perto da Globo, lá na rua Pacheco Leão. Sim. Lá no final do ônibus 409. E me chamou, poxa, eu moro lá numa obra largada, lá, e vamos lá, vamos ficar lá, pelo menos lá você tem onde dormir. E eu fui. Fiquei lá, arranjaram uma cama para mim, coberta com saco de cimento, botaram lá, eu dormi ali, naquele negócio. Certo. É, comprei um jornal um dia e vi lá, precisa-se de vendedor. Que era na. Eu fui naquele endereço lá em Copacabana. Tá? Quando eu cheguei lá, era um advogado, daqueles advogado velho caçado, né? A OAB tinha caçado a licença dele. Uhum. E ele tinha montado um escritório de venda de livros. E ali eu comecei. Começou vendendo livros? Comecei a vender livros no Rio. Descobri que vender arte culinária no Rio era o melhor negócio do mundo. Aí o senhor ia de porta em porta? De porta em porta, naquela época podia. Mas sem conhecer o Rio de Janeiro, né? Foi conhecendo, trabalhando. É, a gente porque aí a gente, né, eu logo peguei a malandragem do como é que era o negócio, a gente chegava no porteiro, conversava e ele deixava a gente subir, hoje não deixam, né? Aí a gente entrava pela área de serviço. Pegava a empregada, conversava a empregada, preparava ela, chamava a patroa. Quem é que não quer comer uma comida bem feita? Isso. Fui campeão de venda vendendo isso. Só os livros culinária. Só arte culinária. E aí o senhor ficou quanto tempo no Rio lá? No Rio eu fiquei pouco tempo. Logo em seguida eu conheci minha esposa, que é de Cordeiro. Tá? A esposa do senhor é de Cordeiro? De Cordeiro. Qual o nome dela? Maria José. Dona Maria José. Uma cordeirense. O senhor conheceu ela no Rio de Janeiro? Conheci ela no Rio de Janeiro, numa onde? Fila. Numa fila na TV Tupi. Numa fila da antiga TV Tupi. Da antiga TV Tupi, na Urca. Nessa época, eu já tinha saído do livro, estava trabalhando com Carnê, da Aerontex. Muita gente aí vai lembrar do programa do Jota Silvestre, que era os domingos, dava um Galaxy. Isso. Pessoas da minha idade, mais ou menos, vão lembrar. E aquele dia o Martinho da Vila... 77 época, anos o senhor tem, né? 77, vivido. Então, aí conheceu a sua esposa, ela me convidou para vir conhecer a cidade, o Cordeiro, que eu também. Mas foi num show do Martinho da Vila? Show do Martinho da Vila, na Tupi. Aí ela falou, Martinho da Vila, lá de Duas Barras, perto da minha cidade. Perto da minha cidade, eu vim assistir aqui. Senhor Agenor, só um minutinho. Guarda um pouquinho aí, a gente vai fazer um intervalo. Eu quero continuar aprendendo essa história de um nordestino que teve muitas atitudes na sua vida. Chegando aqui no Colégio Anchieta, esse colégio tão importante aqui de Nova Friburgo, na região serrana, vamos participar da Feira do Saber, que dos alunos do nono ano aqui do colégio surgiu o nosso projeto que trata da nomofobia. Natasha estava até falando comigo aqui. Saudade. Saudade. A Rebeca estudou 8 anos aqui no Anchieta, né? 8 anos. Que legal. Foi a primeira escola da vida dela. Chegou com 2 aninhos. Sei como esse colégio é importante para a história de Nova Friburgo. E essa galerinha aqui do nono ano, que nos deu uma ideia brilhante, fizemos uma parceria e hoje já está tramitando na Alerj o projeto que versa sobre nomofobia. Eu, na verdade, nunca tinha ouvido falar dessa palavra, mas foi importante essa iniciativa de vocês. Então o nosso projeto na Alerj, ele vai determinar que a Secretaria de Saúde e a Secretaria de Educação façam campanhas educacionais para as pessoas se conscientizarem da importância de nós estarmos sempre acima da tecnologia, né? A nomofobia em si é o risco de uma preocupação de você não conseguir ficar sem o seu aparelho celular. E mesmo que ele tenha muito, ajude muito no nosso dia a dia, ele também prejudica de formas que nós nem percebemos. Então a gente montou esse projeto
que é basicamente todos os aplicativos com alto índice de usuários têm que ter um anúncio avisando sobre a homofobia em todo. Junto a gente consegue mudar isso. E todo mundo tem que se conscientizar sobre isso. Eu já falei para vocês e vou reforçar. Vocês não são o futuro, vocês já são o presente. A juventude que vai mudar esse país e fazer esse país crescer cada vez mais. Para mim é uma satisfação estar aqui com vocês, tá? Parabéns para vocês, pessoal. Valeu! Ouvindo essa história maravilhosa de um grande vendedor, de um maranhense que eu tenho certeza que se apaixonou por Nova Friburgo, por isso que ele está aqui desde 1969. Pela Amélia. Tirei um atestado de bons antecedentes, cheguei na mesa dele, falei, senhor Tarcílio, aqui, ó, o senhor vai me dar um emprego, o senhor está precisando, e o cara sou eu, o senhor vai me dar esse emprego. Ele chamou o chefe da equipe, que a gente tinha venda na rua, né? Era de porta em porta, porta, mas aquilo. Eu já, isso dava, já sabia como é, já fazia, como é, né, que funcionava. Fomos para Cachoeira do Macacu. Cachoeira do Macacu, o vendedor mais velho da equipe, chegamos lá num bairro, na saída de Cachoeiras. Ele, essa casa aí você não bate, que esse pessoal aí não atende, não compra. Eu fui lá e vendi um sofá. Todas as casas que ele falou comigo que não vendia, eu fui e vendi. Porque ele mesmo estava colocando uma barreira para ele, lógico, né? É. E interessante, senhor Janu, deixa eu só cortar um pouquinho a sua fala, a atitude que o senhor teve de ir à delegacia, pegar o seu nada lógico, costa, lógico. E para tirar esse medo que o gerente estava de contratar, lógico. Se o senhor não tem essa atitude, o senhor não teria de trabalhado maneira com essa alguma, não, de maneira. Mais uma vez, ó, nós temos é que ter atitude, gente, sempre. É, a vida, você não tem de mais obstáculo, você tem que resolver. Não acontece, tem, não os tem, obstáculos, nós temos que transpor. Eu, né, não vivo a minha vida inteira mar de rosa, de não, maneira alguma. Eu tenho meus problemas. É, mas dia a dia, vitória após vitória. Lógico. Mas aí continua, só foi para Cachoeira do Macacu. Fui para Cachoeira do Macacu, vendi. Aquele dia eu vendi para caramba. Cheguei de noite, na hora de vir embora, eu falei com o meu chefe, falei, aqui, ó, o que que você acha? Sua carteira tá aí? Eu falei, tá aqui, você não sai enquanto eu estiver aqui. Contratou. Um mês depois, tinha um vendedor na loja, que era o campeão, ele foi chamado para trabalhar para ser vendedor da Filó. Da fábrica de Filó. Da fábrica de Filó. E aquela vaga era para o vendedor mais antigo da rua. Que estava na loja, né? Não, era para... Ah, que estava na rua, na fazia rua, na venda de rua. É. Isso. E o vendedor mais antigo da rua não era o melhor vendedor. Então eu fiz uma pressão em cima do meu chefe. Melhor era o senhor? Era eu. Eu ganhava prêmio todo mês. Muito, tá, bom. E ele me colocou na loja.
Da Saione eu cheguei até a gerência, até onde podia, tá? Que bacana. De rua cheguei até a gerência. Mas a Saione depois mudou dali, né? Mudou, viemos ali para a loja Roberto onde é hoje, aquele café árabe. Arabesco. É isso, a livraria Arabesco. É. Ali era a loja Saione que vendia eletrodomésticos e móveis. Móveis e eletrodomésticos. Isso. Trabalhei com o seu Teófilo da Gazone. Seu Teófilo da Gazone, ali na Monte Líbano hoje. A loja já era na Monte Líbano? Monte Líbano, só que eu trabalhava. Um abraço pro seu Teófilo aí, para toda a família Gazone. Ah. Seu Teófilo tinha duas lojas, tinha na Moisés, tinha na Monte Líbano e tinha uma ali ao lado na praça, onde hoje é aquela sapataria que o cara comprou aquelas isso, lojas ali. Isso, ali do lado. Certo. E eu trabalhava ali, eu e César do Feijão com Arroz. O César do Feijão com Arroz, tricolou como eu. Tricolou. César, um abraço para você. Feijão com Arroz. Feijão com Arroz, era eu e César. E assim a gente foi levando, na Saione eu cheguei até onde podia, até gerência. Chegou a ser gerente da Saione. Saione. Paulo Ferro, trabalhei no Paulo Ferro. Tá, depois. Monjolo. Loja Monjolo. Loja Monjolo. Onde que era a loja Monjolo? Eu lembro o nome, não estou me lembrando aqui o local. Rua onde era a loja Monjolo? Na Moisés Amélio? Moisés Amélio. Ah, então, na Moisés Amélio. Mas aí ficou quanto tempo na Monjolo? Eu fiquei há uns 5 anos, mais ou menos. Tá? E depois o Queijianca, com o Geraldo da Queijianca. Também meu amigo. Abraço, Geraldão. Isso. Ah. O senhor rodou bastante, sempre bastante. Na área de venda, né? Sempre na área de venda. E ultimamente eu era gerente da loja Competição aqui em Friburgo. Da loja Competição. A loja Competição era ali na Praça Getúlio Vargas, né? É onde eles saíram daqui, né? Saíram daqui. É onde hoje é o mercado da Casa Friburgo. Mercado da Casa Friburgo, um abraço pro seu Adalto, para toda a família da Casa Friburgo. A loja ficou muito bonita ali e ele reeditou o Pãozão. É. Lembra que o Pãozão era ao lado do Ribeiro de Almeida? Todo mundo ia lá comer pizza, fazer um lanche, onde é uma loja hoje da Casa do Friburgo. Eu só compro. E lá ele reeditou o Pãozão na parte de cima. Você que ainda não foi, vá à Casa Friburgo lá da praça. Lá na sobreloja tem um espaço maravilhoso para você bater um papo, tomar um café, comer uma comida maravilhosa, uma pizza muito boa. Eu vou te falar uma coisa. Eu, minha vida inteira comprando Pão Sol, antes era Casa Branca ou lá no Pão Sol. Isso, tá? Isso. Casa Raimundo, Branca, né? Em frente à prefeitura. Prefeitura, Raimundo, né? Que era meu amigaço também, já faleceu. Mas hoje eu saio daqui do Paissandu, que eu moro aqui no Paissandu, vou lá no mercado comprar pão. Eu sou compra pão na Casa Friburgo. Pão na Casa Friburgo. Minha vida inteira comendo pão da Casa Friburgo. Tem que me dar um presente. É muito bom. O pão da Casa Friburgo é bom, bonito e barato. E barato, Olha só que bacana. Nós vamos fazer um intervalo. Olha que história maravilhosa, né? De uma pessoa hoje com 77 anos que escolheu Nova Friburgo para viver, criar seus filhos famosos. Depois nós vamos chegar nessa parte. E trabalhou em várias lojas, algumas infelizmente não estão mais aqui, mas você vê como a história de Nova Friburgo é rica. E nós temos que valorizar isso cada vez mais. Por isso que eu tive o prazer de convidar essa pessoa tão ilustre para a nossa história. Daqui a pouquinho a gente volta. Nós estamos aqui no Hospital Municipal Raul Sertã, especificamente também aqui no ambulatório de cirurgia do hospital. Está ocorrendo aquele mutirão que nós havíamos prometido com a equipe técnica, os médicos do IASERJ, que é o Instituto do Estado. Pessoas que estavam há 2 anos na fila estão conseguindo esse procedimento dermatológico para retirada de pinta, de verruga e para fazer a biópsia, que inclusive eles vão levar para ser feita no Rio de Janeiro e dentro de mais ou menos 1 mês o resultado já está chegando aqui para os pacientes. Muito feliz, uma promessa que nós fizemos e hoje a gente está concretizando aquilo que prometemos. Agradecer de coração a esses profissionais do IASERJ que não estão recebendo hora extra, poderiam estar no Rio de Janeiro curtindo uma praia, estão aqui trabalhando em prol da população de Nova Friburgo. Na verdade, é um prazer atender aí essa demanda, pedido seu, o presidente Chagas, né, pediu para a gente vir atender, a gente formou a equipe e veio fazer cerca de 30 biópsias, uns 120 atendimentos dermatológicos e, se pedindo, a gente volta aí assim que for possível. A gente desejaria que isso viesse mais vezes, que Friburgo está precisando. Então, essa espera que a gente tem, uma coisinha pequena, se torna uma coisa muito difícil, né? Como ele mesmo já estava 3 anos já esperando, já foi, hoje conseguiu, graças a Deus. Esse mutirão foi a melhor coisa. Aí eu vou me emocionar.
foi a melhor coisa que já puderam fazer para Nova Friburgo. Por quê? Se não fosse esse mutirão, essas pessoas seriam atendidas em 2021 e olhe lá. Mas vocês fizeram um milagre para Nova Friburgo. Isso. Eu só tenho a agradecer. Agora eu saí dali, não tenho suspeita nenhuma de câncer. Graças a Deus. Ai, Deus muito é obrigada. Há aproximadamente uns 3 meses atrás, estivemos aqui com o prefeito municipal e falamos desse mutirão dos procedimentos dermatológicos. E hoje nós podemos estar cumprindo aquilo que prometemos. Quero te agradecer. Um sábado ensolarado, ele trouxe os grandes profissionais do Rio de Janeiro. Um deles aqui, muito, muito importante, está aqui do nosso lado, o Dr. Bruno Albuquerque, que é do INCA, um hospital renomado na América do Sul toda. Quero te agradecer o carinho e a atenção de vocês estarem aqui no Rio de Janeiro com as praias lotadas e vocês aqui trabalhando em prol da população de Nova Friburgo. Eu quero agradecer esse carinho, essa atenção. Pacientes que estavam aqui há 2 anos na fila, doutor, e a gente conseguiu fazer esse procedimento. Foram mais de 120 consultas dermatológicas e mais de 30 aquelas pequenas cirurgias para retirada das pintas, das verrugas. E outra coisa importantíssima, a biópsia é feita no Rio de Janeiro, né, lá no IASES, em torno de 30 dias o resultado bom está chegando para o paciente. Fizemos pela fila do SUGEP, nada disso, tudo direitinho, conforme determina a lei. Hoje está acontecendo aqui, é histórico para nós, que o senhor possa retornar com a sua equipe. Fala um pouco para o nosso pessoal. Se o senhor me permitir, eu gostaria de falar de alguns números, aproveitando o gancho. O IASES, no ano passado, a administração de 2018, atendeu cerca de 71 mil pacientes só na unidade Maracanã, no ano de 2018 todo. De janeiro até outubro, na nossa gestão, já atendemos mais de 120 mil pacientes. E agora a gente está interiorizando e o primeiro beneficiado foi o município de Nova Friburgo, através do nosso deputado Sérgio Lobach. O grande fera da cirurgia de cabeça e pescoço do INCA, Dr. Bruno Albuquerque, essa simpatia, atende o paciente com um sorriso, de maneira diferenciada, humanizando a saúde. É disso que a população precisa, doutor. Fala um pouquinho aí da experiência. Com essa parceria do INCA com o IASES, o objetivo é trazer o que tem de melhor para o paciente com a prevenção do câncer de pele, que é uma doença que é muito prevalente, ainda mais nessa região, onde tem muitos descendentes europeus com a pele branca e que são trabalhadores rurais e que muitas vezes não têm assistência adequada. Então a gente vem aqui com esse objetivo de orientar, de tratar, de acolher de uma forma humanizada, e a gente acredita que essa gestão, essa parceria do Estado, da Federação e dos municípios é o que realmente vai fazer a diferença na saúde da população. A gente agradece a receptividade de Nova Friburgo, extremamente calorosos aqui com a gente, com o IASES, na presença do presidente Dr. Bruno Chagas, que vem fazendo uma administração, uma gestão inovadora. Estamos aí para somar e para agregar a população. Valeu. Muito obrigado, pessoal. Um abraço, doutor. Muito obrigado. Valeu. A pandemia do coronavírus mudou completamente as nossas vidas, mudou a nossa rotina. Muitos comércios e indústrias estão fechados e precisarão de suporte para retornar às atividades quando tudo isso passar. Nova Friburgo sempre teve o privilégio de ter grandes centros comerciais, indústrias que nasceram na cidade e ganharam reconhecimento mundial. Uma forte produção rural, reunidos à segurança e conforto de uma cidade tipicamente do interior. Nossos polos de moda íntima, metal mecânica, gastronômico e cervejeiro são amplamente conhecidos pela qualidade. Mas o que podemos fazer para ajudar? Dê preferência aos comércios dos seus bairros. Divulgue informação de empreendedores locais. Valorize os produtos confeccionados pelas nossas indústrias. Defenda as nossas marcas. Juntos podemos fazer a diferença no restabelecimento econômico do nosso município. Bom, retornando, pessoal, eu estou conversando com o seu Agenor, um maranhense que escolheu Nova Friburgo para viver, criou aqui os filhos, 2 filhos maravilhosos. Daqui a pouquinho nós vamos entrar para falar deles, eu tenho certeza que vocês vão saber de que nós estamos falando. E ele teve uma história muito rica na área de vendas. E o senhor tinha mencionado que o senhor trabalhou também vendendo fogão da Daco. Vendeu. Era uma marca forte, né? Era uma marca forte. O senhor vendia em qual região? Eu fazia todo o sul do estado. E pegava aqui Teresópolis, Petrópolis, Três Rios e pegava lá o sul do estado. Ah, só ia ali pela rodovia do Aço? Exatamente. Pegava Volta Redonda, Barra Mansa, ia até Resende, não? Resende. Até Resende. É, depois de Resende, aquela cidade lá na divisa de São Paulo, eu ia ali, entendeu? E numa cidade ali perto. Itatiaia. Só ia até Itatiaia. Itatiaia eu ia. Aí em Volta Redonda, eu tinha uma cidade em São Paulo, que eu não me lembro o nome agora, que era pertinho ali.
Que luz? Tá. Não era aquele luz. Não, né? E que eu também fazia. Mas essa é a minha área. E o senhor ficou quanto tempo vendendo fogão Daco? Fiquei uns 4 a 5 anos. Era uma marca muito famosa, né? Na época era Daco e Continental, né? É. Então, pelo que o senhor nos contou até agora, a sua vida toda praticamente foi vendendo. Foi vendendo. E na sua experiência, na sua opinião, o que um bom vendedor tem que ter? Quais são as qualidades e as virtudes para a pessoa se transformar num bom vendedor? Porque o vendedor tem uma grande vantagem, gente. Porque ele tem sempre uma atitude ativa. Ele que tem que ir até o cliente, tem que convencer o cliente. Eu trabalhei com vendas muito tempo na minha vida, né? Eu trabalhei muitos anos em balcão de farmácia, drogaria, fui balconista. Depois trabalhei na indústria farmacêutica, propagandista, vendedor, aquele que entra frente dos pacientes com aquela pasta, com aquela bala, para fazer a propaganda dos produtos para o médico, mas na verdade você está vendendo uma ideia, né? Exatamente. Na época que eu trabalhei, eu também vendia nas farmácias. Hoje não. Hoje quem vende são as distribuidoras. Mas os propagandistas é uma categoria muito importante, porque leva informação para os médicos, para os dentistas, né? E é um trabalho também muito gratificante. Eu trabalhei muitos anos com isso. Mas na sua opinião, com certeza existem jovens agora nos assistindo. Ele pensa assim, poxa, eu quero vender, eu tenho o dom de vender. O que ele deve fazer? A primeira coisa, o cara não ser tímido demais. Porque a timidez, às vezes, faz a gente ficar retraído. E conhecer o produto que você vende. Respeitar o cliente e não ser mentiroso. Porque tem muito vendedor, né? Você tem que ser honesto. Eu hoje, aqui em Friburgo, a cidade que eu escolhi para morar, graças a Deus, se eu tivesse uma loja, eu estaria vendendo hoje produtos da minha loja para a quarta geração de pessoas que já compraram comigo. Isso. Quando eu trabalhava na Saione, eu ia em casa almoçar. Quando eu chegava na loja, tinha 2, 3 pessoas me esperando. Só pegar. Tinha gente que nem pagava a prestação, não pagava se eu não estivesse na loja. Acredita na gente, a confiança, a credibilidade. O cara saber que você vai vender um produto e entregar aquilo que você vendeu. Isso, né? Na verdade, hoje, nos tempos modernos, né? Mas na verdade sempre foi assim. Só que agora as empresas treinam os vendedores para eles não serem simplesmente um vendedor, mas ser um consultor. Às vezes o cliente vai até algum local para comprar alguma coisa, quando na verdade está até comprando um produto errado. Quando você pega uma pessoa preparada, ele vai te orientar, que não quer simplesmente te vender, fazer que a gente chamava de empurroterapia, né? Isso. E que quer realmente te atender, né? Porque você não pode vender uma vez só. É o que o senhor falou aí. As pessoas, mesmo quando iam lá na loja Saione para pagar, só pagava quando o senhor estivesse lá. E quando o senhor estava no seu horário de almoço, ficava te aguardando para poder comprar com o senhor. Isso é muito importante. Primeiro que a honestidade tem que estar acima de qualquer coisa. E um bom vendedor não é aquele que chega e vende, vira as costas e vai embora. Você tem que detectar aquilo que o cliente necessita e que você possa fazer o melhor, ser realmente um profissional. Existem milhares de friburguenses nesse momento que trabalham com venda, são vendedores profissionais. E esse é o caminho, né? Exatamente. Você, quando chega numa loja que o vendedor tem várias maneiras de você se dirigir a um cliente. O que o senhor quer? Pô, você está numa loja, porque você quer alguma coisa, Alguma coisa, né? A pessoa já tem chega para você. Tem uma atenção. A maneira, mas não é assim, não é boa tarde, como vai, o que o senhor manda, vamos chegar, papai, essa coisa assim. Eu, graças a Deus, tive muito sucesso na minha vida como vendedor, graças a Deus, que eu faço o que eu gosto. Isso. Esse também é um ponto importante. É a pessoa, o profissional, conseguir se realizar, ganhando dinheiro, fazendo aquilo que ele gosta, né? Exatamente. O dinheiro vem como consequência, mas não como objetivo principal. Não. De maneira alguma. Isso faz toda a diferença, né, senhor? Porque no nosso ramo de imóveis e eletrodomésticos, a sua venda, ela só termina quando o produto chega lá na casa do cliente, ele fica satisfeito. Isso. No dia seguinte, ele vem na loja e diz, olha, muito obrigado, feliz. Graças a Deus. Já não acontecia comigo competição. Eu brigava com eles por isso. Entendi. Porque Friburgo é uma cidade que a gente conhece todo mundo, né? É. O cara compra. O senhor tinha essa responsabilidade. Na competição, quantas pessoas que chegavam na loja e viravam, eu vou comprar por causa de você, porque eu não acredito neles. Entendi. Tá? Isso aconteceu várias vezes. Na verdade, essa empresa ela não é de Nova Friburgo, é uma empresa de São Gonçalo. É, matriz de São Gonçalo. E é isso que eu digo.
Nós temos que dar prioridade às empresas local. De Nova Friburgo, ao comércio local. Existem grandes redes hoje. É. Tudo bem, está gerando emprego para friburguense, é importante. É. Mas pega o nosso dinheiro aqui e vai levar para outro lugar. Olha só. E quando você compra nas empresas de Nova Friburgo, a grande maioria delas você tem contato direto com o dono. Se você compra, por exemplo, vou te dizer que é a Gazone, por exemplo. Se você compra um produto na Gazone, lá com o seu Teófilo, e você chegou no chegou em casa, a mulher não gostou, qualquer coisa, você pode ir lá que ele vai tratar pra você. Exatamente. Como Exatamente. No Domênico, na Juliás, que também é meu amigo, tá? Vai lá, qualquer problema. O cara troca pra não ter problema. Você pega essas empresas de fora, que eu não vou citar nome aqui, no caso da conta, falando competição, porque já foi embora. Isso. Pô, eu tinha dito que eu ia 3-4 vezes no fórum, sem necessidade. Um monte de ação na falta justiça. De atenção ao cliente. Então, na verdade, que Deus possa abençoar essa empresa, mas muito bom que ela saiu daqui, que ela vai cuidar da vida dela para lá, porque é constrangedor, né? O senhor atende um cliente e depois vai no fórum porque ele teve que fazer uma ação, porque ele não teve um direito dele, é aceito pela empresa. Isso é muito ruim, muito realmente, ruim, o senhor está corretíssimo. Ruim. É lógico. É, vamos falar um pouquinho da sua vida pessoal. Fala dos seus filhos. Ah, eu sou. Bom, a Maruinha aqui conhece um filho, meu filho Iata, é músico, Iata Anderson. É uma maravilha. Eu sou um cara feliz. Tem uma família que é uma maravilha. O senhor gosta de ver o Iata se apresentar? O senhor eu já adoro. Foi? Eu adoro. Eu sempre acompanho pela internet. Pela internet? Ele tá morando lá no Rio das Ostras, mas quando ele tá fazendo a live, eu tô em casa assistindo. Ah, é, nesse momento, mandar um abraço para todos os nossos artistas, né? Nova Friburgo é um celeiro de grandes artistas. É. E nesse momento eles estão fazendo live. Então é importante que assim que essa pandemia acabar, porque ela vai acabar, vou trazer a gente aqui. Possa prestigiar e vamos marcar um dia para gravar um programa com o Iata. Vou trazer ele prazer. Aqui. Nós vamos agora para o intervalo e nós vamos voltar para continuar falando agora da sua família, porque para mim família é a base de tudo, é o nosso porto seguro. Até já, pessoal. Deputado Sérgio Lobach, por essa luta, essa vitória da gente ter conseguido esse caminhão da FIPERJ para me ajudar muito na produção das meninas, que nós temos várias entregas, nós entregamos em Niterói, Cachoeiras, Teresópolis, Friburgo, e vai ser muito bem-vindo para escoar a produção delas. E a nossa cooperativa, o que que é? É um pouquinho de cada produtora. Então, um pouquinho de cada com essa ajuda do caminhão vai ficar muito. Eu tenho aqui o termo de cessão, né? É um termo que foi firmado entre a FIPERJ e a cooperativa. É um termo que nos dá a garantia de que o bem que está aqui, nós vamos entregar daqui a pouco, vai ser bem cuidado, vai ser muito útil, vai atender muito a demanda, né? E eu sei que está em boas mãos. E é o papel da FIPERJ e atender dentro da extensão os produtores, né? Tanto familiares quanto produtores um pouquinho mais, que não seja só da agricultura familiar, enfim, a FIPERJ também tem esse papel. E é baseado nesse papel que nós entendemos a demanda que foi levada da cooperativa pelo nosso amigo deputado Sérgio. E aí a gente tratou esse assunto para que a gente pudesse hoje estar aqui e oficializar esse ato. Bom, presidente, eu quero te agradecer de público, já fiz isso várias vezes. Ele, assim que nós levamos a demanda, fui lá com o pastor Wallace, que é um amigo aqui, uma pessoa que eu aprendi a admirar, e ele ficou sensível, mas a gente sabe dos trâmites legais, das coisas que realmente às vezes demoram um pouco mais, mas essa sessão saiu em tempo recorde. Então foi graças à sua determinação, ao seu carinho. O senhor está muito bem representado em Nova Friburgo. Eu estou muito feliz aqui, muito feliz. Você quer receber um caminhão decente, à altura da sua cooperativa, com ar-condicionado, com direção hidráulica, refrigerado. Então é assim que o governo do estado, o nosso governador Wilson Witzel, atua, né? A gente tem muito para fazer ainda, mas nós estamos começando a virar esse jogo. O Rio de Janeiro está começando a viver uma nova realidade e é assim que a gente vai caminhando. Está aqui a documentação do carro, está aqui a chave. Essas mulheres são maravilhosas, a Nina trabalha de sol a sol. Agora eu vou dar uma voltinha com ela aqui.
muita ajuda do deputado Sérgio Lobach, do vice-edildo da Secretaria de Agricultura. E vai ser muito bom, porque tem muitas que a carga, a produção delas são pequenas. E para trazer, fica difícil para trazer por Ceasa. Então vai ser mais um veículo, uma coisa para me ajudar, para ir buscar essa carga. Porque tem muitas que são pilões, salinas, e não sou eu, é a cooperativa, somos nós, somos um grupo, entendeu? Vai ser maravilhoso, tá? Essa sensação é maravilhosa. Ouvindo essa história maravilhosa de um grande vendedor, de um maranhense que eu tenho certeza que se apaixonou por Nova Friburgo, por isso que ele está aqui desde 1969. Nós estávamos falando dos seus filhos. O senhor mencionou o Iata, que é o artista da família. Então, ele nesse momento fazendo as lives, está em Rio das Ostras. Rio das Ostras. Tá, e o senhor gosta muito de ver ele se apresentar? Adoro, adoro. Se ele fosse ruim, eu mesmo ia falar com ele. Mas parar. Ele tem talento, com certeza. E até começou criança. Tá? Eu morava aqui no Paissandu. Um dia ele sumiu de casa. Eu fui, o André, estudei procurando o Iata, ele estava no Country Club. Pegaram lata, essas latas de coisa, ele com uma guitarra, que eu já tinha dado uma guitarra para ele. Não, o senhor já tinha presente, dado. O senhor já sentia que ele tinha esse dom, né? Esse talento. Olha, eu fui assistir um show do Lobão aqui no Sesc. O Iata largou minha mão, era pequenininho, ficou na frente assim, encantado. No dia seguinte, enquanto eu não fui na casa Edson comprar uma guitarra para ele, ele não ficou satisfeito. Olha que legal, quantos anos ele tinha? Acho que 12, 13 anos mais ou menos. Que bacana. Tá? O talento é Deus que dá, né? Botei ele numa escola de música, que eu não vou falar. Ele chegou em casa e disse: papai, eu tenho que sair de lá, porque o cara não sabe me ensinar. Tudo que ele vai me ensinar, eu já sei. Que legal. Tá? Ele é autodidata. Autodidata. Ele teve aula. Que ele tem talento. Exatamente. Que ele bacana. É canhoto, né? Você pode ver que... É o Paul McCartney. Ele é canhoto. É o Paul McCartney, mas ele é canhoto. Mas ele não precisou trocar. Entendi. Ah, não, ele conseguiu, é fera. Que graças legal. A Deus. Ó, ele é o artista da família. Da família. Inglês, fera, tá? Ele se preparou para isso, canta muito bem inglês, sem erro, tá? Tá? Ele dá aula de inglês, tá? É bonito ver o orgulho que o senhor tem pelo Iata. Mas só tem outro filho também, né? Tem o Fabrício. O Fabrício é outro artista. O Fabrício tem Xerox aqui em frente ao Extra, é Fat Shop. Isso. Na Moisés Américo, 157, sala 202. Fabrício. De criança, eu comprava aqueles carrinhos de coisa para ele, ele desmontava aquilo para ver aquilo, como é que funcionava. Ele nunca frequentou a aula
de computador, uhum, mas ele informática, dá informática, tá. Nada disso, mas é fera, você vai lá, faz, graças a Deus, sou um cara feliz. Que coisa maravilhosa. Eu tenho uma mulher... É lindo de ver o senhor falando assim, com tanto carinho, com tanto orgulho, tanta satisfação dos seus filhos. E eu tenho certeza que a recíproca é verdadeira. Ter um pai como o senhor foi um privilégio para eles também. Que incentivou sempre, cada um fazendo o seu trabalho de maneira honesta, digna. E é isso que é importante, não é isso, seu Agenor? Não bebe nenhum dos dois. O Iato ainda toma cervejinha, o Fabrício não bebe, não fuma. Enfim, graças a Deus. Minha mulher é um anjo, tá? E hoje eu sou um cara que sou hoje. Tenho dignidade, respeito, as pessoas gostam. Tenho que agradecer tudo à minha mulher. Vou chorar. Que bacana. Tá? Bonito de ver a sua emoção. Dona Maria José, né? É minha vida. Que bom, que coisa linda. É minha vida, é lindo. Que bacana. Isso. Apesar dela achar que eu sou sem vergonha. Não sou, ela né? É ciumenta? Demais. Que coisa demais, linda. Demais. Dona Maria José, deixa eu falar com a senhora, peraí. Olha que declaração de amor e de carinho. Esse homem é fiel à senhora, pode ter certeza. O ciúme faz parte do amor, mas não pode passar da dose, né? É, mas eu já tô muitos anos, eu já tô acostumado. A emoção, não tem como ninguém simular uma emoção como essa, o carinho e o amor que ele sente pela senhora. Mas isso vem do coração. Eu sei disso. Tá? Minha mulher teve uma doença agora, operou a cabeça, certo. Tá? Um caroço, uhum. Tá? Lá no hospital do cérebro do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, tá tudo foi bem, os piores dias da minha vida, tá tudo bem. Chegar naquela casa, eu moro num apartamento aqui no Paissandu, sozinho, né, porque só eu e ela. Eu não conseguia dormir, comer. Tá? Que bom. Mas deu tudo certo? Deu graças a vitória, né? Graças a Deus. Você merece. Isso graças a Deus. Graças isso a Deus. Você muito lindo ver a emoção do senhor. Eu também sou apaixonado pela minha mulher. Ah, lógico. A Natasha é tudo pra mim também. A minha mulher me deu tudo que eu não tinha. Eu vim pra cá sozinho, eu não tinha família. E ela teve muita coragem de casar comigo. Ah, que bacana. Não é? Não é? De onde veio esse cara? Eu já vinha de um casamento fracassado. O dia que eu resolvi falar com ela, que eu fiquei noivo, que eu queria ficar noivo, mas queria falar com ela, que eu tinha um filho, porque esse filho ia aparecer um dia. Exatamente. É tanto que apareceu. Só falou a verdade. Tá, né? Falei a verdade. Então, que eu cheguei para ela e falei, olha, eu já fui casado uma vez, eu tenho um filho, amanhã esse filho vai aparecer e você tem que saber que ele existe. Isso. É tanto que a minha mulher é uma pessoa tão... que ela trata esse meu filho como se fosse filho. Exatamente. Ela chama ele de meu filho. É por isso que tem um ditado, quem diz a verdade não merece castigo. De maneira alguma. Deixa eu fazer uma pergunta para o senhor. Fala de Nova Friburgo. Ah, essa cidade para mim é Nova Friburgo para o senhor? Essa cidade para mim é tudo na minha vida. Aqui é o meu paraíso, é o meu lar, é a minha vida. Eu não troco essa cidade por lugar nenhum do mundo. Que bom. Eu fico muito triste quando eu vejo alguém falar mal de Friburgo. São dois. Só fala quem não conhece, quem não conhece o povo. Eu só tenho que agradecer esse povo de Friburgo. Que bom. Eu só tenho amigos dessa cidade. Que bom. Eu saio, se eu for num morro, em qualquer lugar qualquer aí, eu lugar. Vou. Não, sempre, se eu chegar numa repartição pública, um povo maravilhoso. Eu tenho uma pessoa lá, rapaz, o que você está fazendo? Isso, graças a Deus, que Friburgo, bom. Eu não saio daqui de maneira alguma. Que minha bom, mulher é de Cordeiro, ela tem uma casa em Cordeiro. Eu amo essa cidade, eu adoro esse povo. Eu adoro Friburgo. Igual. Não tem. Senhor Agenor, foi um prazer estar com o senhor. Que bacana a sua emoção, o senhor falar da sua história. E o senhor teve várias atitudes na sua vida. Se hoje o senhor tem essa família maravilhosa, é um homem feliz, graças a Deus. Eu sou uma feliz. Uma família constituída realmente, foi graças às atitudes que o senhor tomou. E vou continuar assim. Isso aí. Se Deus quiser. Um prazer realmente. Tá bom, obrigado. Gente, pessoal, obrigado. Isso. Desculpa, hein? Nada desculpar, esse problema é assim mesmo. A emoção. Isso. Então, pessoal, infelizmente, essa série que nós começamos do programa Sérgio Lobach com Atitude, ela vai dar uma paradinha. Porque o meu nome está à disposição do partido, do PSC, o Partido Social Cristão, Partido da Família, é o ser humano em primeiro lugar. Meu nome está à disposição como pré-candidato a prefeito dessa cidade que tanto amo, Nova Friburgo. Então, conforme determina a legislação eleitoral, nós não podemos, nesse período pré-eleitoral, porque as pessoas só podem se dizer candidato após o nome ser homologado na convenção, a gente tem que ficar afastado das TVs e das rádios. Mas para mim foi um grande prazer e quero assumir um compromisso com vocês, porque eu tenho recebido muito carinho, muita atenção, as pessoas elogiando essa forma tão singela, tão simples,
não tem nada de grande produção, é a emoção aflorindo, como aconteceu aqui, mais um programa, onde nós tivemos o prazer de entrevistar esse maranhense que ama Nova Friburgo também. Ao falar da sua esposa, se emocionou. É isso que Nova Friburgo precisa, é que a gente possa colocar essa emoção para fora e fazer essa cidade avançar. Então, nesse período, a gente vai ficar um pouquinho afastado, mas eu assumo um compromisso com você. Assim que terminar a campanha, terminou a eleição, a gente vai retornar, porque é muito bom poder entrar na sua casa. Quero agradecer o carinho das pessoas, o respeito, e é isso aí. A gente juntos, trabalhando em prol de Nova Friburgo, tá bom? Um grande abraço e nós vamos nos ver com certeza após a eleição. Fiquem com Deus. Valeu, pessoal. Mais uma vez, muito obrigado, tá? Com Deus. Um abraço para você também. Tudo de bom. Essa luta, essa vitória da gente ter conseguido esse caminhão da FIPERJ para me ajudar muito na produção das meninas, que nós temos várias entregas, nós entregamos em Niterói, Cachoeiras, Teresópolis, Friburgo, e vai ser muito bem-vindo para escoar a produção delas. E a nossa cooperativa, o que que é? É um pouquinho de cada produtora. Então, um pouquinho de cada, com essa ajuda do caminhão, vai ficar muito. Eu tenho aqui o termo de cessão. Né? É um termo que foi firmado entre a FIPERJ e a cooperativa. Né? É um termo que nos dá a garantia de que o bem que está aqui, nós vamos entregar daqui a pouco, vai ser bem cuidado, vai ser muito útil, vai atender muito a demanda. Né? E eu sei que está em boas mãos. E é o papel da FIPERJ e atender dentro da extensão os produtores. Né? Tanto familiares quanto produtores um pouquinho mais, que não seja só da agricultura familiar, enfim. A FIPERJ também tem esse papel. E é baseado nesse papel que nós entendemos a demanda que foi levada da cooperativa pelo nosso amigo deputado Sérgio. E aí a gente tratou esse assunto para que a gente pudesse hoje estar aqui e oficializar esse ato. Bom, presidente, eu quero te agradecer de público, já fiz isso várias vezes. Ele, assim que nós levamos a demanda, fui lá com o pastor Wallace, que é um amigo aqui, uma pessoa que aprendi a admirar. E ele ficou sensível, mas a gente sabe dos trâmites legais, das coisas que realmente às vezes demoram um pouco mais. Mas essa sessão saiu em tempo recorde. Então foi graças à sua determinação, ao seu carinho. O senhor está muito bem representado em Nova Friburgo. Eu estou muito feliz aqui, muito feliz. Você quer receber um caminhão decente, à altura da sua cooperativa, com ar-condicionado, com direção hidráulica, refrigerado. Então é assim que o governo do estado, do nosso governador Wilson Witzel, atua, né? A gente tem muito para fazer ainda, mas nós estamos começando a virar esse jogo. O Rio de Janeiro está começando a viver uma nova realidade e é assim que a gente vai caminhando. Está aqui a documentação do carro, está aqui a chave. Essas mulheres são maravilhosas, a Nina trabalha de sol a sol. Agora eu vou dar uma voltinha com ela aqui. Muita ajuda do deputado Sérgio Lobach, do vice-vildo da Secretaria de Agricultura. E vai ser muito bom, porque tem muitas que a carga, a produção delas são pequenas. E para trazer fica difícil, para trazer para o SEASA. Então vai ser mais um veículo, uma coisa para me ajudar, para ir buscar essa carga. Porque tem muitas que são pilões, salinas, e não sou eu, é a cooperativa, somos nós, somos um grupo. Entendeu? Vai ser maravilhoso, tá? Essa sensação é maravilhosa.